digitalização é uma plataforma que é bem forte, que é powerful, não é uma mudança bem de memória. Não é uma mudança de memória fácil, bem que você utiliza. Não é uma mudança de memória difícil, bem que você utiliza. Pessoalmente, eu acho que a era de agora, né, digitalização ajuda a ter pessoal e o processo de desenvolvimento, tanto para a minha pessoal, como para a minha profissional. A expectação é que a jovem timorense seja mais conhecida, utiliza a digitalização no dia a dia. Ele tem uma boa educação, e treinamento e workshops. Não há mensagem para a jovem seja mais. E ela controla e a sede que ela utiliza. Dala barra, e a era de digitalização que a gente usa lá até nesse foi impacto mais na saúde mental. No Lilio vai ter well-being, né? Vai ter mental humano. Também é usa o cuidado, usa o dia. E também controla a macelo que a saúde, a saúde, mas também controla a saúde, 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 a saúde,